Bom dia, pessoal. Aqui é Daniel do canal O Bacana Curioso. Não se esqueça de se inscrever, dar o like no canal para que o YouTube possa me indicar para outras pessoas e assim eu venha crescer no canal no YouTube, tá bom? Desde já quero mandar um abraço para o meu amigo mototáxi Nildo lá de Toritama. Alô, meu amigo Nildo, mototáxi Toritama. Aquele abraço, meu amigo. É, encontrei aqui, tá certo? Esse lindo Celta 2009 completo. A trava, alarme, direção, sensor de ré, centralina, tá bom? Esse carro aqui, ele tá pedindo aqui R$18.500. R$18.500, tá certo? Nesse lindo Celta 2009. Olha, é o Life, tá vendo? É o Life. O jogo de roda tá muito bonito, como vocês podem ver. 1.0. Aqui, ó. Celta, tá bom? A placa dele é de Barra de Guabiraba, tá, gente? É. Motor VHCE Flex Power, Barra de Guabiraba, onde é a placa do rapaz, tá certo? Vira por aqui. Isso. Aí esse aqui é o telefone do rapaz, tá certo? Olha. O DDD é o 81. Aí bota o 81, o 9 e o telefone de contato do rapaz. Ligue pra ele para que o carro saia mais em conta, mais barato, sem atravessado, tá certo? Porque você ligando assim diretamente para ele, ninguém vai ganhar comissão. É só você e ele, o carro sai mais em conta, mais barato, tá certo? Deixa eu pegar aqui de frente do carro. Pronto, tá assim, tá vendo, gente? Tem isso aqui, ó, esse farolzinho aqui de milha dos dois lados, tá certo? Pode ser. Ele vai abrir ali o motor para nós poder dar uma olhadinha, tá certo? Vamos olhar aqui por dentro do carro. Vidro elétrico nas duas portas, né? Ou nas quatro? Duas. Nas duas, né? Vidro elétrico nas duas portas. Os bancos da frente estão bem inteirinhos, ó. Isso é 18.300 completo de tudo. Tá vendo, gente? Encostaria para duas cabeças, tá certo? Aí aqui falta só um somzinho para você poder ouvir as suas músicas aí. Ele está com 140.478 km rodado. É a quilometragem desse lindo seu, tá certo? Vamos dar uma olhadinha ali no motor, tá certo? Que ele abriu ali. Pessoal, ele abriu aqui para nós dar uma olhadinha aqui no motor, tá certo? Que vocês também gostam de ver. Olha, tá bem direitinho aqui, bem devagarzinho para você poder ver. Bateria também tá nova, olha. Nova zero. Né? Nova, nova, nova. Ligue pro rapaz e faça o negócio diretamente com ele, tá bom? Vamos ali, mostra as coisas de um carro e já voltaremos. Pessoal, aí temos aqui esse outro Celta, tá certo? Eu mostrei um Celta, agora estou mostrando o outro. Esse aqui é um 2008, a trava, alarme, direção, a trava, alarme, direção, 2008, tá bom? Completinho também. Ele pede nesse carro aqui R$17.500, tá certo? R$17.500. Esse aqui é o telefone do rapaz, tá certo? Bota o 81 na frente, o 9 que é por sua conta e o telefone de contato do rapaz, tá certo? A diferença desse Celta aqui para aquele é aquele ali é um 2009, aí tem aquele farol de milha, e esse aqui é uma máscara negra, tá certo? Sem farol de milha, né? Olha, tá certo? Pode ver aí, as carlotas estão bem bonitas, os pneus também estão bons, dá para andar um bocado ainda. Também ele é um Life, tá certo? Life, que em inglês significa... O Step tá novo. O Step, né? Bom, até o Step também tá novo. E Life, traduzindo para o português, significa vida, tá certo? Olha. Luciano. Celta, tá certo? Olha, é um VHC, tá bom, gente? VHC, Flex Power. Já mostrei o telefone de contato, mas vou mostrar de novo. Vamos dar uma olhadinha aqui por dentro do carro, olha. O vidro aqui atrás, tá certo? Olha. Olha, os bancos também da frente estão bem novinhos, como vocês podem perceber aí no vídeo. Passar bem devagarzinho. 46 mil rodados. Pronto, aí isso aqui tá com 46 mil km rodado, tá certo? Olha ali, ó, 46.507 km rodado. Aí já tem um sonzinho ali, já tem ar-condicionado, você poder ouvir a sua câmera de ré, centralina, né? Vidro, trava, ar-condicionado. Completo, tá bom? É completo o carro, tá vendo? É completo mesmo. Ligue para o rapaz e faça o negócio diretamente com ele,
para que o carro saia mais em conta, tá certo? Vamos ali filmar uns preços de um carro e já voltaremos. Pessoal, dando uma voltinha aqui no feirão, eu encontrei esse lindo Santana, tá certo? Esse Santana aqui, ele é um 98, 98 é o ano dele. A opção dele é ar-condicionado e ele pede 11 mil reais, tá certo? 11 mil reais nesse Santana 98, tá bom? Ele é 1.8, detalhe, tá? Ele é 1.8. Vamos dar uma olhadinha aqui no motor que ele ligou aqui. Olha. Tá vendo, gente? Olha. Vocês que entendem de carro aí mais do que eu, você pode ver que o carro está bem alinhado. Segue essa linha aqui, ó. Segue essa linha até ali, ó, pra você ver como tá alinhado o carro. Ele pede 11 mil reais, tá? Esse aqui é o telefone de contato do rapaz, ó. O DDD, o 9 por sua conta e o telefone de contato, tá certo? Ele pede 11 mil reais nesse lindo Santana 1.8. A placa já é da cidade de Caruaru mesmo, tá? E aí o motor dele aqui, ó. Os pneus também estão novos, tá bom? Pneus estão novos. O jogo de roda também tá muito bonito, tá certo? O jogo de roda tá muito bonito. E eu vou mostrar por dentro do carro para ver como é que vocês vão ver, né? O rapaz disse que é um carro bem confortável, né, chefe? Confortável, zero. É um carro bem confortável, rapaz. Falou aqui, tá certo? Vocês gostam de ver uns carrinhos assim desse tipo, ó. Tá certo, gente? Olha. Tem um sonzinho aqui, você poder ouvir suas músicas. Eu não sei o que é esses botão aqui, mas vocês devem entender mais do que eu. 148.516 km rodada, quilometragem desse lindo Santana, tá certo? Então ligue pro rapaz e faça um negócio diretamente com ele sem precisar de nenhum atravessador. Vamos ali filmar nossa espécie de um carro e já voltaremos. Pessoal, temos aqui esse Celta 2011. A opção dele é ar-condicionado. Ele pede nesse Celta aqui 17 mil reais, tá bom? Celta 2011, ar-condicionado, ele pede 17 mil reais, tá? Vocês podem ver que os pneus estão novos, tá certo, gente? Os quatro pneus estão novos, como você pode ver. Esse aqui é o telefone de contato do rapaz aí. Ligue para ele e faça o negócio diretamente. Vocês sempre gostam de ver Celta, então esse aqui é uma boa opção para você, viu, ali? Vou pegar aqui, ó. Tá vendo? A placa dele também é da cidade de Caruaru, tá? Olha. Lindo Celta, viu? Olha. Lindo Celta. É, gente. Tá vendo? O motor dele é um VHCE. Olha. Celta. O motor dele é um VHCE, tá certo? Aqui, telefone do rapaz, tá certo? Vamos ver aqui o dentro do carro, gente. Como é que tá? Aqui, ó. Ele disse que a opção dele é só ar-condicionado, né? Ou foi a direção que eu falei? Foi um dos dois. Me esqueci agora. Mas tá no começo aí do vídeo, tá bom? Olha. Falta um sonzinho aqui pra você poder ouvir as suas músicas aí. Ele tá com 202.188 km rodado. É a quilometragem desse carro aqui, tá certo? Você pode ligar pro rapaz à vontade. Ligue para ele, para que vocês entrem. Eu vou apagar. Aí você entre em contato com o rapaz e faça o negócio diretamente com ele, tá bom? Vamos ali filmar suspeito de um carro e já voltaremos. Pessoal, vocês gostam de ver esses carros Ford Ka, né? Um carro mais popular. Esse Ford Ka, ele é um 2010, tá certo? Ford Ka 2010 completinho, tá certo? Ele pede aqui nesse carro aqui, pessoal, R$17.500. Mas ele disse que ainda tem preço de vender. Ainda tem um chorinho nesse carro aqui. 2010 completo, R$17.500, mas ainda tem aquele chorinho, tá certo? Olha, você pode ver daqui que os pneus estão novos, tá certo? Esse jogo de roda também está muito bonito, tá certo? Como vocês estão vendo aqui, ó. Vidro, aperta no botão e ele sobe, né? É elétrico, né? Direção, ar-condicionado e vidro elétrico, né? Limpador, desembaçador, contra-giro de rotação. Limpador, desembaçador, direção hidráulica. E o outro é de direção?
É? É, limpador traseiro. Limpador traseiro, tá bom. É completinho o carro, chefe. É, mais completo que tem. Né? Mala também elétrica, né? Mala elétrica. Mala também elétrica. Então isso é que tá tudo nesse... Olha. Olha. Aqui o motor do carro aqui, ó. Vocês gostam de ver, ó. Tá certo aí. A bateria também tá nova, tá? A placa é de Recife, tá? Fica a placa dela, está do Recife. Vamos pegar aqui desse outro ângulo aqui, ó. Né? De cima para baixo, né? Olha, gente. Tá vendo? Vou dar uma olhada aqui, aqui por dentro. Mala elétrica, tá vendo? Apertou no controle, subiu, tá bom? Aí. Novo, mano. Está novo, está muito bonito, olha. Vidro elétrico, gente, tá vendo? Vocês estão vendo aqui, ó. A porta se abre bastante, né? Duas portas, olha. É, 3 quilômetros dali passar. Olha, olha. Tá bonitinho o carro, viu? Tá muito bonitinho, deixa eu ver aqui. Eu vou ficar devendo aqui a quilometragem do carro, mas tá aqui, ó. Tá vendo? Tem um somzinho aqui, tá vendo, gente? Você vai ligar pro rapaz, tá certo? E vai fazer negócio diretamente com ele, tá bom? Ô, chefe, fala aí do telefone de contato. 9130-4660. 9130-4660. Zap também, viu? E também é o zap, tá? E também é o zap. Ligue pro rapaz e faça um negócio diretamente com ele, tá bom? Aqui dentro do canal Bacana Curioso. Desde já agradeço aí a todos vocês por ter chegado até aqui. Vamos bater a meta aí de 100 mil inscritos até junho, né? Até o São João. E eu sei que vocês conseguem, tá bom? Porque tem muita gente que assiste os vídeos e não são inscritos. Então essas pessoas, eu quero que se inscrevam no meu canal para que nós possamos chegar a 100 mil inscritos ainda até o São João, tá bom? Valeu, pessoal. Muito obrigado. Fui.